Eu sou Cláudia Pincelli e estou trazendo uma série desmistificando o bruxismo. Para você que é leigo, para você que parou por aqui, para você que está em busca de respostas, para você que tem o bruxismo, para você que não tem o bruxismo, para você que é mãe de criança que já apresenta bruxismo, para você que é dentista, é uma nova visão de diagnóstico e de tratamento. E isso eu quero que seja um canal de troca de informações muito leve e muito amigável. O bruxismo vai muito além de ranger os dentes. O bruxismo hoje é considerado uma resposta neurológica frente a algo que eu vou chamar de novo. Porque o nosso sistema neural responde frente ao novo como uma resposta de defesa, de manutenção da vida, antes mesmo de processar se esse novo é bom ou ruim. O nosso sistema já está reagindo antes que tenhamos consciência, porque essas respostas são involuntárias. Bem, frente a isso, eu vou falar um pouquinho de anatomia, de resposta neurológica, de como funciona o nosso corpo, antes mesmo que se instale qualquer sintoma mais severo, onde o dentista já consegue dar esse diagnóstico de bruxismo, certo? Nesta série, nós vamos falar de algo novo, bem, televisão, informação, redes sociais, seja verdade ou não, real e virtual, isso tudo é uma série de informação que faz com que o nosso corpo reaja antes mesmo de termos consciência de se isso é algo bom ou não. Fique por aqui e vamos conversar e vamos nos alinhar para entender, perceber antes mesmo que os sintomas de um simples ranger os dentes se instalem. Frente ao novo, ao desconhecido ainda, o nosso corpo, especificamente uma estrutura chamada tronco cerebral, dispara reações de defesa para a manutenção da vida. O corpo reage mantendo a vida. Bem, tudo isso ocorre de forma involuntária, ainda não foi processado pelo pensamento. E atividades como respiração, frequência cardíaca e pressão arterial já são regulados antes mesmo que se saiba o que é realmente esse novo. Reflexos automáticos como deglutição, tosse, vômito, espirro, piscar também ocorrem nesta região e é natural que o corpo pisque antes mesmo que você pense em piscar para manter a umidade do olho, não ressecar. Então o corpo é sábio, certo? Bem, e é no tronco encefálico que se origina os pares de nervos cranianos, 12 deles. Dentre eles, o quinto par chamado nervo trigêmeo, responsável pela sensibilidade dos dentes, responsável pela motricidade, pelo movimento, atuação dos músculos, da mastigação, da mímica, da deglutição, da fala, envolve toda essa parte de cabeça e pescoço. Bem, então o bruxismo é uma resposta neurológica de defesa que vai atuar no sistema muscular e sensitivo antes mesmo que nós tenhamos consciência do que realmente esteja acontecendo. E aí, o nervo trigêmeo, onde nós temos estímulos contínuos perante ao novo, e hoje com redes sociais, com tanta informação entrando por tanto canal de comunicação, mesmo sem processar se esse novo seja bom, ruim, virtual, real, o corpo já está reagindo. Como num susto, você tem reações de mão fica suada, taquicardia, o corpo reage perante algo novo. Porém, essa resposta não pode ser perpetuada.
E é na perpetuação desse estímulo contínuo que nós teremos fratura de dentes, dores de dente, dores muscular, problemas de articulação e pessoas com desalinhamento de dentes, falta de guias, falta de espaço para a língua, que não usaram o aparelho, não ampliaram essa arcada, crianças que chuparam dele chupeta e alteraram o funcionamento da arcada, a respiração, alterando a anatomia da arcada, a nossa respiração consequentemente será alterada. E você já pode perceber aí sinais como rinite, dificuldade de respirar pelo nariz, olheiras. Antes mesmo de se falar em bruxismo propriamente dito, o corpo já está mandando avisos sobre eu estou sobrecarregado. O que vamos fazer com isso? A próxima parte é o diagnóstico. Então essa introdução apenas serve para você, paciente, para você, dentista, qual o momento de procurar um ao outro e qual abordagem frente a algo que você ainda não instalou, não detectou como bruxismo, mas já são sinais de alerta suficientemente necessários para que você detecte. Algo precisa ser feito. Acompanhe no canal e tire suas dúvidas.